suffer every night. Talvez eu esteja jogando Soul Eater. Existem certas obras que geral conhece, mas praticamente ninguém assistiu ou leu, como Bleach, Hellsing, Ghost in the Shell e Soul Eater. É tão estranho você automaticamente reconhecer essa imagem, saber de onde veio e não ter visto, né? Porque eu procrastinei para ler Soul Eater já fazem mais de 10 anos. Porque lá atrás, em 2010, na era de ouro dos Scremo, cultura gótica, emo e alternativa, Soul Eater era um bagulho meio referenciado. Só ver o Tumblr daquela época. Não que eu usasse Tumblr, eu prometo. E depois de mais de 10 anos esperando para finalmente ler Soul Eater, eu posso afirmar com toda certeza que minha opinião sobre a obra é que... eu amei! Nós acompanhamos três protagonistas, Black Star, Death the Kid e Maka, junto de suas armas, respectivamente Tsubaki, Perry, Elise e Soul. Eu acredito que a força de Soul Eater não é a sua história, é o ponto mais fraco para ser sincero. Ela é bem tanto faz, é shonen, porra, criança crescendo em poder, descendo sarrafo, um vagabundo, milenar, sendo que eles têm 13 anos e vencem o poder da amizade. Caracas. Mas eu juro que é bom, porque a força de Soul Eater está em seus personagens, a sua química, assim como sua ambientação magnífica. Não conheci o trabalho de Okubo, porque não vi Fire Force também, mas esse cara fez me surpreender com a qualidade dos traços, pois eles são tão simples, mas tão bem feitos, expressivos, únicos, o que é bem raro, principalmente quando nós olhamos para os personagens e os comparamos com outras obras. Eu não consigo acreditar que isso é estruturado como é, pois como se tudo fosse de ponta cabeça de um clichê, se é que dá para entender o que eu quero dizer. Palmas pra ele por não ter feito a Maka uma donzela em apuros, a estressada personagem feminina, e também não alguém morto por dentro igual algumas outras aí, e por trazer conceitos tão aleatórios pros personagens, tipo, o Death the Kid ele não pode ver a simetria, senão ele simplesmente pira, que pra mim é uma, sei lá, uma das fraquezas mais inacreditavelmente interessantes que você pode ter sobre qualquer personagem. E assim, até mesmo o Black Star, que por muitas vezes eu acho que ficava meio chato pela questão do ego dele, ainda assim eu acho que é uma evolução coesa e que ele muda bastante e que ele evolui, sabe? Ele progride, mas ninguém progride tanto quanto a Crona, que eu acredito que seja uma fan favorite e com razão, já que eu acho que talvez ela seja a melhor personagem da história. Mas o destaque, o verdadeiro favorito, Dr. Stein. É a melhor coisa desse mangá. O quão louco é a história dele, o desenvolvimento dele, a relação dele com os pais da Maka, o jeito foda-se. É sensacional. Imagina tu ter um professor que quer te dissecar, mano. Massa pra caralho. E os elementos de terror, né, entre aspas terror, né, não vamos comparar isso com Junjito, por exemplo, né, mas é terror, entre aspas, aí é com ele. Então, por que o final é ruim? Pera, eu não falei que o final era ruim? Foda. É porque Soul Eater é construído do modo X, e o levar para o final todo o build-up da história é massa pra caralho. Eu rushei esse negócio em algumas semanas, e assim, depois de ver as lutinhas, as tretas protagonistas e umas tetas por aí, que o autor gosta bastante, e eu também, mas é meio triste e decepcionante ver personagens que eu realmente me apeguei tanto pelo final tão vazio. Parecia mais um interlúdio de algo maior que estava por vir, e é mais estranho ainda eu falar isso porque em Chainsaw Man eu queria o exato oposto, que a história acabasse lá. E agora em Soul Eater eu queria que ela continuasse aqui. Eu queria ver o quão mais loucas as coisas poderiam ficar, o quão mais poderosos eles poderiam crescer e se tornarem, o que mais o mundo pode oferecer. Porque o mundo de
Soul Eater é muito bom, cara. É incrível você ver o quanto que o cubo ele faz com que coisas pequenas tenham grandes valores, sabe? Tipo assim, os golems protetores, tem aqueles vagões de areia, né? Aquele trem que vaga como se fosse uma serpente pelo deserto. Tem a criatura mais poderosa, Excalibur, o ser mais sinistro e temido da Terra. Mas muitas vezes nós temos de deixar as coisas para trás pelo bem maior, né? É muito melhor você sair ganhando do que perdendo, né? Se tornar um cadáver ambulante por aí que não sabe mais o que fazer, né? Osso. Pô, cara, mas é o anime, né? Cadê o anime? Qual é que é a do anime? Pô, cara, eu fico muito feliz que você tenha me perguntado. Devo dizer assim, tipo, o anime de Soul Eater, ele é.